Bom dia, bem-vindo a uma conferência de imprensa organizada pela Comissão de Maior de Colégio São Nicolás. A meta de a conferência de imprensa aqui está aí para nos compartilhar com gente da comunidade e com Jabiana, nós organizando um fun walk para o que está Colégio São Nicolás. A fun walk está aí uma caminhada, mas não se chama um meeting point entre estudante e maior e comunidade. A meta de nosso fun walk é para recaudar fundos adicional para o que está a escola. Nós temos como comissão de maior diferente a meta que nos propõe durante o ano escolar venideiro, o ano escolar atual. Então, para nós fazer tudo isso que é possível, é necessário para nós ter a cooperação, não somente de maior, mas de toda a gente que quer dar um mão no Colégio São Nicolás. Então, para isso que nós começamos a organizar um fun walk, é um lugar de Jabiana Awo. Mita sinta alma inta junto com o presidente de lo que temos comissão de maior, senhora Gail Dorf, e acurado muita passa palavra para também para ehas uma invitação para lo que está o público em geral, pero mica começa papo um tiki ouvir nos fun walk. Nos fun walk um caminata um tiki cortico, está começa na Colégio São Nicolás mes, aquele Huascos Baterai. Então a ruta está aquele lo seguinte. Está começando na Huascos Baterai, está passa Lennepstraat, depois está passa Diamantbergweg, vindo back Nijhoffstraat, Grote Bergweg, então terminando back na Huascos Baterai. Está começando a registração 6 horas e meia, já bem na AWO. Então, nós estamos pedindo uma contribuição chiquita para o que está fundo, que custa 5 florins. Toda estudante de Colégio São Nicolás já acaba a haja carta para vender e para buscar gente para buscar sustento. Mas se mestre de mais carta, tem carta available na Colégio São Nicolás, mas também é dia de atividade mesmo.